Edição de 2018 da Meia Maratona da Figueira da Foz, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. Difíceis condições climatéricas aguardavam os atletas. Chuva, vento, também algum frio. Ainda assim, um programa alargado a todos os escalões etários, a abrir as provas jovens, os mais jovens atletas aqui, acompanhados pelos seus pais, fazendo uma primeira incursão pelo atletismo. E depois seguia-se, efetivamente, o programa principal, em simultâneo, meia maratona e também 10 km. Meia maratona e 10 km a terem a partida conjunta, claro, obviamente os 10 km a decidirem-se bem mais cedo. Apesar da chuva e do vento, já referenciados, largas centenas de participantes estiveram aqui à saída para a prova. Grande favorita, mais uma vez, em mais uma competição desta distância em Portugal, Carla Martinho, do Recreativo de Águeda. Excelente forma, uma forma pendular, grande regularidade que lhe permite ganhar boa parte das provas em que participa, aos quase 42 anos de idade. Faltará meio ano, praticamente, para a 4 de novembro, Carla Martinho completar 42 primaveras e continuando aí para as curvas em termos atléticos. Saída no momento de alguma trégua do mau tempo que se fazia sentir numa das mais conhecidas avenidas de Portugal, esta marginal da Figueira da Foz, uma praia verdadeiramente maravilhosa, famosa desde há longos anos a esta parte, onde se conjugam vertentes de mar, rio e serra. Logo à partida, isolou-se na prova de 10 km o futuro vencedor, atleta individual João Almeida, a impor um ritmo superior em relação a todos os rivais, perseguido por um dos grandes candidatos à vitória na meia-maratona, José Sousa, enquanto o pelotão se ia espraiando face a um mar algo revolto, o que não é totalmente inabitual aqui na Figueira da Foz, sendo que, por alturas de finais de maio, quando esta prova teve lugar, de facto já se conta normalmente com um tempo mais quente e mais bonançoso. Também logo na frente, desde o tiro de partida, estava aquela que viria a ganhar a prova feminina de 10 km, a Leida Santos, da Praia da Mira, a comandar, enquanto na meia-maratona já as principais atletas iam ganhando posições para o que desse e viesse. Nas imagens, a segunda classificada na prova da meia-maratona, candidata a esse lugar, mas já atrás claramente de Carla Martinho, falamos de Ana Petinga, da Escola de Atletismo de Coimbra, e depois já na frente Carla Martinho do Recreio Desportivo de Águeda, acompanhada por um lote de atletas masculinos, como é habitual para a liderança feminina, e extremamente útil num dia em que o vento se fazia sentir e, portanto, sempre uma parede a ajudar a cortar o vento para a atleta da liderança. Lá atrás vamos vendo a Leida Santos, que acabaria por se impor na prova dos 10 km, embora com um tempo francamente lento, mas com uma vantagem muito grande, dilatadíssima, sobre a sua mais próxima na dupla légua, incluída nesta meia-maratona da Figueira da Foz. Pelotão compacto ainda por esta fase, obviamente muita gente entre quase marchar e correr, um ritmo obviamente diferente daquele que se verificava na frente, e por falar na frente, João Almeida encaminhava-se para ganhar claramente a prova dos 10 km. Ele que recentemente tinha sido oitavo na meia-maratona do Douro Vinheteiro, fazendo 70 minutos exatos. Aliás, uma grande curiosidade, porque a prova tem cronometragem eletrónica, o que não é necessário numa distância tão longa, e ele teve um tempo exatíssimo de 70 minutos 00, o que é muito difícil acontecer, na verdade. De resto, tinha sido também sétimo na São Silvestre de Ovar, e esteve em destaque em algumas provas da região centro do país no final do ano passado. Encaminhava-se aqui para ganhar. Na perseguição estavam Erickson Gomes, Tiago Madureira e Ricardo Gaspar, no que respeita à prova dos 10 km. Nas imagens, Erickson Gomes, o atleta que perseguia a liderança na dupla légua, e agora, de novo, à frente da meia-maratona, onde estava a conhecida figura de Artur Rodrigues, o atleta de Guilhovai, juntamente com José Sousa, Fábio Brandes e Kenneth Nugent, estes os quatro atletas que já estavam destacados e com clareza em relação aos rivais. Mais atrás vinham Jorge Valente, João Pereira, Mário Carreira, Nuno Pinho, Gil Ferreira, atletas conhecidos do pelotão, sobretudo aqui na região centro do país, centro e centro-norte. Artur Rodrigues continua a andar bem para a sua idade. Ele nasceu em 1975, em junho de 1975. Esteve em evidência nos campeonatos nacionais de cross no que respeita aos veteranos, acabando por ser o quarto no campeonato nacional de cross longo para a categoria homens de 35 anos ou mais em Monforte, a 18 de março. Mas esteve em variadas meias maratonas recentemente, a partir de Braga, passando pela de Cortegaça e pela de Esposende mais recentemente. Carla Martinho também se pode dizer isso mesmo, e ela caminhava aqui para uma quase certa, a esta altura da prova, de quarta vitória consecutiva,
depois de ter ganho a meia maratona de Ilhavu a 8 de Abril, a meia de Tondela a 15 de Abril e mais recentemente a meia maratona do Douro Vinheteiro a 27 de Maio. De facto, uma prestação mais uma vez pendular por parte de Carla Martim, arrecadando vitórias consecutivas ao longo de toda a temporada. Ana Petinga na segunda posição, vinha marcando aqui ainda a presença à frente da Aleida Santos, e as posições relativas mantinham-se já de forma vincada nesta meia maratona e nos 10 km. E uma passagem pela zona VIP da competição para escutarmos Mafalda Azanha em representação da Câmara Municipal da Figueira da Foz. O pelotão veio, apesar das difíceis condições climatéricas desta manhã de atletismo. Apesar disso, é gratificante ver que as pessoas estão entusiasmadas e quer as pessoas que fazem os 10 km, quer a caminhada, quer a meia-maratona em si, estão entusiasmadas, estão com alegria, apesar destas condições, o que significa que é uma prova que as pessoas gostam, que vêm, participam e têm tudo para se manter e para crescer, que é essa a nossa intenção. Mesmo assim, o pelotão marcou presença. Marcou presença e com muita alegria. Isso é muito importante para nós, porque significa que é um marco na vida destes atletas e é mais uma das provas que nós podemos oferecer aos nossos cidadãos, os de dentro e os de fora, e que para proporcionar bons momentos e boa qualidade de vida. Estamos a acompanhar a edição de 2018 da Meia Maratona da Figueira da Foz. E em simultâneo na estrada, os 10 quase a fechar e a meia a cumprir nesta fase metade da distância. Primeiro foco aqui para João Pereira, veterano da Escola de Atletismo de Coimbra, ele que foi recentemente terceiro nos campeonatos distritais de cross para essa categoria de veteranos. Aqui Kenneth Nugent, individual, que seguia na perseguição à frente já descolado e precisamente à frente da prova. Nugent ainda conseguiria recuperar lugares para estes homens que aqui disputavam o triunfo. Jorge Valente em primeiro plano, o número 279, Arturo Rodrigues, de branco e preto, um pouco mais afastado da câmara, e depois José Sousa, que correu com o dorsal em homenagem ao pai, recentemente falecido. Sempre uma atitude bonita por parte de um dos grandes candidatos, com o número 197, e Fábio Brandes era o outro homem que estava aqui no lote da frente. Nas imagens, José Sousa, que vem conseguindo resultados muito interessantes em cross e nas provas populares, mais recentemente, sobretudo a partir do início deste ano civil de 2018. Entretanto, João Almeida estava prestes a concluir a prova dos 10 km. Ele viria a ser o claro vencedor, o atleta que competia como individual, fechando com o tempo de 32 minutos e 14 segundos e uma vantagem muito larga sobre Arikson Gomes, da Praia de Mira, que fez 33 minutos e 32 segundos, e Tiago Madureira, da Associação de Senhora do Desterro, a terminar no terceiro lugar com 33 minutos e 53 segundos. No lado feminino manteve-se a vantagem de Aleida Santos, ganhou ela com 40 minutos e 18 segundos, adiante de Liliana Neves e de Catarina Pinho. Atletas dos 10 km, portanto, a encaminharem-se para a finalização, atletas da meia-maratona na expectativa, com o Kenneth Nugent aqui a permitir-se guardar à vista o quarteto da frente, ainda com a expectativa de lá chegar e eventualmente disputar um pódio. Já não era uma perspectiva demasiado fácil, porque estávamos no retorno da prova e, portanto, encaminhávamos sempre para aquela parte decisiva de uma meia-maratona, que sendo uma prova com 21.097 metros, acaba por se tornar uma corrida relativamente rápida, disputada idealmente em cima do tempo de uma hora para o lado masculino. Carla Martinho continuava totalmente destacada, ela que abriu a temporada mais uma vez em bom plano, tanto no cross como na estrada, sendo uma atleta que ainda vai fazendo provas de pista, na verdade, nestes dois elementos, cross e estrada, que ela mais brilha. Acabaria logo no início da temporada por ser sexta nos campeonatos nacionais de estrada em Oeiras, a 13 de janeiro. Depois terminou em quarto lugar no campeonato nacional de cross curto em Albufeira, a 24 de fevereiro, e foi quinta no campeonato nacional de cross longo em Monforte, a 18 de março. Isto falando de uma atleta que tem no seu palmarés um resultado de vice-campeã nacional no cross curto em Famalicão em 2016, se calhar como o resultado mais importante da sua carreira, pelo menos em termos de provas oficiais do calendário da Federação Portuguesa de Atletismo. José Sousa, entretanto, continuava a forçar um pouco na frente e acabaria mesmo por se destacar na meia masculina. Até nascido em 1989, ainda bastante jovem para fundista, vinha de um terceiro lugar na meia maratona de Esposende a 27 de maio e diria um triunfo nos campeonatos distritais da Associação de Atletismo de Coimbra nos 10 mil metros em pista, em Pombal, onde fez 32 minutos e 8 centésimos, portanto mesmo à beira de baixar dos 32 minutos.
Antes tinha sido segundo na meia-maratona de Curto de Graça, talvez também o seu resultado mais notável em termos recentes para José Sousa. Nugent, entretanto, não deixava de lutar por um lugar entre os quatro primeiros, não acedendo a consumar a fuga daqueles atletas que estavam à sua frente. No caso do João Pereira, já era difícil sonhar com um resultado melhor que o quinto ou o sexto. Ele tinha Jorge Valente ainda pela frente. Trata da Escola de Atletismo de Coimbra, seguia isolado, o que não era realmente uma opção ideal num dia algo ventoso. Embora por estes momentos na prova tenha havido alguma trégua em relação ao mau tempo. Já sabe que isso pode acontecer facilmente durante uma prova que tem uma extensão de um pouco mais de uma hora. Na frente, entretanto, ficava um trio. Aqui nas imagens mais próximo da câmara, Fábio Brandes, com o número 278, um dos campeonatos distritais de Coimbra na prova de 10 mil metros, em Pombal, a 25 de abril. José Sousa, no entanto, tinha saltado mesmo para longe a partir destes momentos. Caminhada isolada daquele que já não havia grande dúvida seria o futuro vencedor desta prova, com o mar em pano de fundo, uma imagem realmente bucólica e muito bonita da Figueira da Foz. Entretanto, José Sousa passou pelo vencedor dos 10 km, que ia aproveitando para fazer uma pequena descompressão depois de ter ganho largamente a sua competição. João Almeida, já aqui um bocadinho mais resguardado em relação às condições de tempo que se faziam sentir. José Sousa continuava largamente e à vontade. Depois de um quinto lugar nos distritais de Corta-Mata em Tábua, a 11 de fevereiro, foi tendo resultados sempre melhores e, portanto, na maior parte dos casos, em pódios, tanto a nível regional como a um nível um pouco mais alargado. Na perseguição à frente encontrava-se também esta atleta, Bárbara Correia, no setor feminino. Acabaria ela mesmo por ficar aqui no terceiro lugar da classificação, quando vamos vendo algumas das edificações famosas da Baixa da Figueira da Foz, mesmo com a face virada para o mar. Bárbara Correia, que entretanto evoluía por estes momentos a mais de 15 minutos da frente, terceira mulher, como vemos ali, em competição, mas bastante longe de Ana Petinga e, sobretudo, de Carla Martim. Ana Petinga, que está habituada a estas provas e também à São Silvestre da Figueira da Foz, é aqui que ela exprime melhor as suas capacidades. Fora quarta na São Silvestre da Figueira da Foz, em dezembro de 2016, terceira na meia-maratona em 2017, portanto, o ano passado, na altura, 86 minutos e 56 segundos. Curiosamente, viria a fazer um tempo praticamente igual nesta prova que temos sob olhar. Um ritmo muito constante, embora distante da mais alta competição, como é evidente. Depois dessa prestação, acabaria por ser também terceira na São Silvestre da Figueira da Foz. Depois, também terceira, embora campeã distrital, no campeonato de estrada da Associação de Atletismo de Coimbra, realizado em Penalva de Alva, 4 de março, prova da distância de 15 km. Carla Martim, continuando totalmente à vontade, preparada para mais uma vitória, ela que, de facto, já ganhou boa parte das meias maratonas que se disputam em Portugal, à exceção daquelas super, como as do Porto e Lisboa, onde, evidentemente, os atletas portugueses nem sequer normalmente conseguem aproximar o pódio, mas em termos de provas populares, série de vitórias ou de pódios interminável de Carla Martinho, que se permite fazer à vontade mais que uma mão cheia de meias maratonas por ano, mais próximo das duas mãos cheias do que de uma mesmo para esta veterana hiper-resistente. José Sousa preparava-se por seu lado para fechar com uma vitória já anunciada desde há muitos quilómetros, nesta homenagem ao seu pai, e para ganhar com uma margem convincente sobre todos os rivais, uma margem de mais de 2 minutos, em particular sobre Artur Rodrigues, que entretanto vinha escapando para a segunda posição, enquanto Kenneth Nugent efetivamente não conseguia mesmo atingir a posição de pódio, embora conseguisse subir ao quarto lugar na fase terminal da corrida. Para José Sousa, tratava-se da obtenção do sétimo pódio consecutivo em termos de provas regionais ou distritais, como quisermos, de âmbito um pouco mais alargado, aqui mais próximos da Figueira ou de Coimbra. Ele que começou por ser campeão distrital de cross a 11 de março e, no que respeita às provas de meia-maratona, foi terceiro em Ilhavo a 8 de abril, segundo na de Curto de Graça a 13 de maio e terceiro, como já referenciámos, na de Esposende a 27 de maio. De primeiro, o título regional dos 10 mil metros, o título regional barra distrital, e ainda outros resultados em provas mais pequenas também de pódio. Portanto, fechando aqui, e nem seria preciso o primeiro lugar para ser o sétimo pódio consecutivo, mas de facto José Sousa tem sido um atleta em evidência na região centro do país, no que respeita às provas populares e não só, nesta fase da primeira metade do ano civil de 2018. Vitória fácil em 70 minutos e 14 segundos. Artur Rodrigues
vindo também ele de resultados positivos em Esposende, onde foi oitavo, e em Corte de Graça, onde foi quarto, falando de duas maratonas importantes da região centro-norte do país, iria finalizar na segunda posição, mas com 72 minutos e 17 segundos, portanto bastante distante mesmo do vencedor da competição. A vantagem de Artur Rodrigues acabaria por se confirmar segura sobre Fábio Abrantes, atleta também do União Clubeirense, o clube do vencedor José Sousa. Fábio a terminar com 72 minutos e 34 segundos. O quarto lugar foi para Kenneth Nugent, o quinto para Jorge Valente, sexto João Pereira, sétimo Mário Carreira, oitavo Nuno Pinho, nono Gil Ferreira, décimo Nuno Tinoco. Correu muito bem, consegui gerir a prova desde o início. Começou daqui perto, tinha-se bem estas ruas. É com enorme agrado que ganho esta prova com facilidade. A chuva não afeta assim tanto o atleta, mas o vento sim, e hoje houve vento. Tivemos vento até ao 14º, 15º quilómetro, só agora na parte dos últimos 3, 4 quilómetros é que tivemos a favor e deu para gerir facilmente. Mas teve uma prova espetacular, não digo que a prova tenha sido estraga pelo vento ou pela chuva, porque teve mesmo assim Figueira bem à rua a aplaudir os atletas. Já aqui tinhas ganho por duas vezes e agora nesta fase de regresso ao atletismo uma terceira vitória. Esta prova tem um sentido especial para mim porque foi a última prova que meu pai me viu aqui a correr antes de falecer. Eu não sou Carlos Sousa, sou José Sousa, eu inscrevi-me foi com o nome dele. Foi gratificante o facto de ter ficado em segundo, visto que ontem à noite eu fiz um trail da qual eu consegui vencer e foi uma prova dura. Nunca pensei hoje chegar aqui e ser segundo, mas fiz uma prova controlada, de trás para a frente, da qual tirei vantagem sobre isso, alcançando os meus adversários e ficando em segundo, não tendo hipótese para o primeiro, mas estou muito satisfeito. E vento hoje, vento? Chuva, vento, tudo contra os atletas hoje. Mas estamos aqui para desfrutar do atletismo e isto é o atletismo, é o desporto, é igual para todos. Não, chuva, vento, hoje não foi muito fácil. Fui com um grupo muito forte, com dois atletas bons. Ali ao 19º, o Artur já atacou com força. Consegui fazer um terceiro, melhorei a minha marca bastante, mas esse resultado tem duas pessoas. É o José Sousa, o que acabou em primeiro, e o Jorge Lopes, que é o coordenador do Irense. Para eles estou grato, porque foi essa prova já que é para eles. Toda. E agora vamos lá então também para o fecho do setor feminino. Bárbara Correia mantinha aqui a terceira posição, perfeitamente segura, mas como já dissemos, muito longe da frente da prova. Já praticamente desacompanhada igualmente, esta atleta em ritmo lento, mesmo assim suficiente para segurar o terceiro lugar. Ana Petinga também perfeitamente segura e a evoluir cerca de 6 minutos mais rápida que a sua perseguidora, se assim a podemos designar como tal, segurando a segunda posição, e Carla Martinho, obviamente, agora já livre praticamente de companhia masculina perante uma praia ainda para limpar completamente, antes da época balnear que se começava a aproximar, não se diria tal, face às condições de tempo prevalecentes nesta manhã de domingo, mas assim era. Carla Martinho preparava-se para fechar com mais uma vitória numa meia-maratona, conseguindo então a quarta vitória consecutiva em provas desta distância. Não deixa de ser uma proeza, mesmo tendo em conta que a oposição não era muito forte aqui na Figueira da Foz, não tão forte como noutras provas que ela tem enfrentado. É uma vitória e é sempre importante. 78 minutos e 10 segundos para Carla Martinho, vantagem gigante sobre Ana Petinga, que iria terminar no segundo lugar. Foram 78 minutos e 10 segundos para Carla Martinho, para Ana Petinga foram 86 minutos e 53 segundos. Quanto a Bárbara Correia, viria já acabar acima da hora e 30, portanto acima dos 90 minutos de competição, com 92 minutos e 57 segundos. Terceiro lugar assegurado, seguiram-se no quarto lugar Marta Marques, depois Cristina Passos, Marta Lobo, Júlia Schiavon, Helena Mourão, Raíssa Rocha e Goretti Ramos. Hoje foi muito difícil, mesmo muito mau tempo, chuva, frio e muito vento. Depois correr sozinha, sempre contra o vento e contra a chuva, tornou-se um bocadinho mais complicado. O percurso até é acessível, mas hoje as condições tudo contra, não é? É, o percurso é um percurso muito bonito e muito agradável, só que realmente as condições hoje de tempo não ajudaram em nada. Foi uma corrida mesmo muito difícil hoje, foi, olha, chegar ao fim, foi correr para chegar ao fim. E ter que fazer o trabalho sempre sozinha.
Sim, ao início ainda veio ali um grupinho de homens que ajudou um bocadinho, mas de repente foram ficando e eu, pronto, olha, lá fui eu à minha vidinha, sempre sozinha, na companhia do senhor da bicicleta e do senhor da moto. O ano passado também estava um dia muito difícil, estava muito vento, mas estava sol. Hoje tivemos direito a tudo. Chuva, frio e muito vento. Mas pronto, é o que é, estamos todos igual. Eu tive o apoio dos meus colegas de equipa e correr na Figueira é sempre especial. O vento afetou muito? Sim, bastante. Ainda temos que correr muito em força e depois com chuva acabamos de ficar mais pesados, mas é o que é. Temos de correr com as condições que temos. Olha, o percurso é excelente, o tempo não está a ajudar muito, está um bocado de vento, mas gostei bastante de vir cá fazer esta meia maratona. Aproveitei que estava de férias e vim cá. O vento e a chuva complicaram. Complicaram. E eu estou há 5 semanas de uma maratona, ainda sinto um pouco o cansaço nas pernas, mas pronto, foi bom. Como é que tem sido essa tua incursão pela maratona? A maratona, fiz uma maratona em Genebra, na Suíça, com tempo de 3 horas e 13. Fui oitava geral, foi muito bom e fui a primeira portuguesa. E no âmbito das cerimónias protocolares desta meia-maratona da Figueira da Foz, espreitamos também os pódios dos 10 km. Aqui o setor masculino com João Almeida, Arikson Gomes e Tiago Madureira. E depois, naturalmente, também o setor feminino com a Aleida Santos, Liliana Neves e a Catarina Pinho. E agora voz ao grande pelotão. Os atletas vieram efetivamente de todo lado, mesmo com difíceis condições climatéricas. Bom dia, Paulo Lopes da Silva. Olá, bom dia, sou Luís Monsanto. Viemos os dois para cumprir um objetivo nesta prova. Conseguimos, estamos muito contentes, mas principalmente a mensagem é: venham correr, não importa a chuva, o sol, o importante é correr. E consegue-se, quando se quer e se treina, consegue-se qualquer coisa, independentemente da temperatura e das condições de trabalho. Pedro Balso, Figueira da Foz, para uma corrida espetacular. Henrique Fernandes, também da Figueira da Foz. Hoje foi maravilhoso correr nesta cidade, como sempre. Obrigado. E já um balanço geral desta edição de 2018 da Meia Maratona da Figueira da Foz, com José Henriques, atletas.net, os atletas vieram, apesar das difíceis condições do tempo, ainda assim marcaram presença na meia da Figueira da Foz. Sim, ficámos surpreendidos pelas reações dos atletas, de muita satisfação. Contra o tempo não podemos fazer nada, mas estamos muito satisfeitos pelo sucesso que a prova está a ter. E o pelotão marcou mesmo assim a presença? Sim, tivemos um ligeiro decréscimo na caminhada, era de esperar que as pessoas inscritas, algumas delas, não viessem devido às anunciadas condições atmosféricas, mas mesmo assim foi muito agradável, até os pequenitos aderiram e eu acho que só podemos estar ou dar-nos por satisfeitos numa prova que realmente tem uma paisagem lindíssima. Pena foi realmente o tempo. E assim foi a reportagem na edição de 2018 da Meia Maratona da Figueira da Foz.